expectativa, primeiramente, liderado por Carlos Atendendo? Qual é a expectativa para o amistoso de hoje? O que você espera da equipe que vocês vão enfrentar? Já que, teoricamente, a equipe de vocês é uma equipe assim, que disputa o campeonato mais assiduamente, jogadores de seleção brasileira. Olha, para nós, acho que todo jogo, né, mesmo sendo amistoso, eu acho que é importante, né? A comissão técnica sempre usa esses amistosos para fazer novos testes, né? Utilizar novas formações, entendeu? E para nós jogadores, eu acho que além do privilégio, né, de estar conhecendo outras cidades, podendo também divulgar o nosso trabalho, né, acho que é uma responsabilidade também, né? A gente tem que representar bem a Malve, tentar fazer o melhor sempre. Então, eu acho que sempre é válido esse tipo de jogo, tipo de amistoso, né? Acho que a gente sempre tira algo positivo. Em termos de visitar a cidade, como você mesmo mencionou, assim, é a primeira vez sua em Campinas, assim, participando de um jogo efetivo? Pela Malve, sim. Nós viemos aqui duas vezes com a seleção brasileira, né? Jogamos um amistoso contra a Argentina e outro amistoso contra a Venezuela. Então, pela Malve é a primeira vez, mas Campinas eu já estive aqui, né? Quando eu jogava na categoria juvenil, né? Nós viemos até aqui algumas vezes jogar em Campinas. E em termos de seleção brasileira, assim, o que você poderia falar? Como está a preparação, assim, já que você é um jogador selecionado? Como que você analisa a atual fase da seleção e do que está por vir? Olha, eu acho que a seleção, ela passa por um momento, é uma transição, né? Um pós-mundial e também olhando o próximo mundial em 2012, né? Então, eu acho que a comissão técnica, ela está tentando renovar a seleção. Alguns jogadores, né, do último Mundial de 2008 permaneceram, mas eu acho que o mais importante é você se preparar, tentar sempre estar 100% para você tentar, para você ter a possibilidade de estar na lista da comissão técnica, né? Eu, particularmente, tenho a seleção brasileira como... Não é meu objetivo principal, né? Mas eu procuro sempre estar bem, procuro sempre me preparar bem para que cada convocação, né, a comissão técnica possa estar contando comigo, né? Em termos assim, de nova geração, vamos dizer assim, você destacaria alguém que está despontando ou até outros que estariam despontando? Olha, eu acho que além de jogadores que estão despontando, eu acho que jogadores que já jogaram, né, o Mundial de 2008, que são jogadores jovens, que têm totais condições aí de permanecerem na seleção, né? Como é o caso do Thiago, o caso do Ari, né? O próprio Wilde, o Cício, são jogadores que participaram do Mundial de 2008 e têm totais condições de permanecer na seleção. Desses jogadores que não disputaram o Mundial e que estão tendo a oportunidade, né, de estar sendo convocado agora, o Cabreú, com certeza, é o jogador, né, mais falado e mais comentado, mas existem outros jogadores como o Diés, o próprio Dieguinho também, que são jogadores ali do Minas ali também, que estão sendo convocados e têm muita qualidade, né? Dentro do nosso plantel também, eu acho que jogadores como o Humberto, jogadores, né, que podem ser convocados e que atualmente não estão tendo a oportunidade. Bom, Luiz, eu te agradeço aí, desejo boa sorte no jogo de hoje. Prazer falar o esporte regional aí pra gente, tá bem? Agradeço a oportunidade e fazer um convite, né, para que todas as pessoas possam ir prestigiar o jogo hoje e que a gente, né, dentro de quadro, nós possamos aí, além de jogar bem, dar um bom espetáculo para todos.